Ao som de reggaeton, mulher dança e rebola em cima de caixão em sepultamento. O modo como as pessoas costumam de despedir dos seus entes queridos varia de acordo com a cultura local. Em um recente sepultamento em Manta, no Equador, o que era para ser um cortejo fúnebre se transformou em um adeus no mínimo inusitado. Em dado momento do funeral, uma mulher sobe no caixão e começa a dançar e rebolar ao som do ritmo reggaeton. Além disso, ela aproveitou que a urna estava semi-aberta para beijar o falecido. Presentes no sepultamento gravaram a cena e as imagens viralizaram nas redes sociais. O jornal El Universo divulgou que morto se trata de Malumero Kijiji, de 38 anos, vítima de 3 tiros. Ele chegou a ser socorrido, mas não resistiu aos ferimentos. A polícia local aponta que o homem foi alvo de assaltantes e teria reagido.